Salve nação! E o Flamengo, hein? Perdeu o jogo e teve polêmica após mais um vexame na Libertadores. Vai começar a fazer os gols. Talvez possa ser um discurso que já vem virando rotina. Gabi, fala com a gente aqui um pouquinho, Gabi. Rapidinho, Gabi. Sobre seu retorno à Libertadores. Fica aí até o final do vídeo que vamos te mostrar toda essa polêmica com todos os detalhes. O Flamengo perdeu de 1 a 0 para o Palestino e se complicou de vez na Libertadores. Após o jogo, teve jogadores irritados e atitude polêmica de Gabigol e Gerson. Bora ver. Cara, um momento difícil que a gente passa. A gente veio com o intuito de buscar o resultado positivo, conquistar os 3 pontos aqui. Infelizmente a gente não passa por um momento bom. O cara acerta um baita chute fora da área, mérito total dele. Ter paciência, pedir mais uma vez desculpa ao torcedor, talvez possa ser um discurso que já vem virando rotina, mas é pedir desculpa pelo resultado negativo, se dedicar nos 2 jogos que a gente tem em casa para conquistar 2 vitórias e a classificação. Momento muito difícil, momento estável da nossa equipe. Trabalhar mais agora, não tenho o que fazer, rever o que a gente está fazendo de errado. Vemos aí de jogos muito abaixo daquilo que a gente tem apresentado até aqui na temporada, mas não há tempo a lamentar. Infelizmente a gente está numa situação difícil agora dentro do nosso grupo. Temos que ganhar os 2 jogos aí que estamos em casa. Vamos tentar usar o fator casa positivamente, como tem sido durante toda a temporada, mas é o que eu falei, não adianta lamentar, agora é rever o que está fazendo de errado para melhorar o mais rápido possível. O que você acha que está faltando no jogo do Flamengo para conseguir os resultados que não estão vindo, né? Tem que botar desculpa no gramado. Tá ruim o gramado, mas estava ruim para os 2 times. Infelizmente, estamos criando, a bola não está entrando. Continuar trabalhando. Humildade, a gente sabe que tem que melhorar, vamos melhorar. E é isso, melhorar. Acho que essa é a palavra. Não tem explicação, temos que trabalhar. Ainda temos 2 jogos para correr atrás do prejuízo, e é isso, trabalhar para melhorar, não tem explicação. Temos que trabalhar, como eu falei, para melhorar, vamos trabalhar e vamos melhorar para conquistar os 6 pontos que faltam ainda. Eu sempre falo, é Flamengo, a cobrança aqui é o nível mais alto possível. É um momento difícil para a torcida, para nós também, mas só podemos sair desse momento junto, então é pedir o apoio do torcedor. Sei que eles estão chateados, assim como nós também estamos. Pedir o apoio deles para esses jogos que a gente tem ainda. Temos que correr atrás, é o momento de falar pouco e trabalhar mais. E durante a zona mista teve Gabigol e jogadores tomando atitude polêmica. Os jogadores do Flamengo deixando o estádio aqui em Coquimbo, no Chile. Léo Pereira é o primeiro a passar por aqui. Os goleiros Matheus Cunha e Diogo Alves. O lateral esquerdo aí, Ayrton Lucas. Vamos aguardar aí. Chegada dos demais atletas, como de costume, todos passando juntos. Léo Ortiz e Alan aqui, logo atrás Matheus Gonçalves, Lohan, Vitor Hugo. O lateral direito Wesley. Wesley, não quis falar. Everton Araújo por aqui. E aí o Gabi, vamos tentar uma palavra do Gabi. Gabi, fala com a gente aqui um pouquinho, Gabi. Rapidinho, Gabi. Sobre seu retorno à Libertadores? A gente sabe que o nível óbvio do Campeonato Carioca é um pouco diferente, agora é Libertadores, o Brasileirão. O que aconteceu com esse time que jogou tão bem no começo do ano e agora decaiu bastante? Cara, é o futebol. O futebol tem altos e baixos. Infelizmente, agora estamos numa fase ruim. É trabalhar, como eu falei, falar pouco, trabalhar para sair o mais rápido possível dessa situação. Gerson, como você vê que dá, você falou sobre trabalhar, né? Trabalhar e trabalhar para sair dessa situação. Como você vê que é sair dessa situação para você? Vai começar a fazer os gols, que é o que, gol que ganha jogo. Criar, estamos criando também, temos que melhorar um pouco ali no terço final. E é isso, só o trabalho que te faz melhorar. Agora é se concentrar pro jogo que a gente tem quarta-feira não, sábado contra o Corinthians, que é outro campeonato,
onde pede um nível também muito alto, jogo muito importante para a gente retomar a confiança e é isso. O técnico Tite falou em falta de confiança durante a coletiva de imprensa, ao falar dos jogadores em campo. Por que dessa falta de confiança e como reverter essa falta de confiança? É quando você começa a não ter resultado, você vai perder, você perde a confiança, claro, quando a bola não entra, você perde e acaba perdendo a confiança, mas é começar a fazer mais o simples e para a confiança ir voltando. Além de Gerson, Cebolinha foram os únicos que quiseram falar na zona mista após o jogo. Se liga aí, ó. Reconhecer o momento não é dos melhores, tá nítido isso. Procurar e achar onde a gente está errando nos jogos. Temos deixado muito a desejar. Creio que principalmente na hora de finalizar algumas jogadas, a gente tem criado bastante, mas não tem conseguido fazer os gols. A gente tem que caprichar um pouco mais ali na frente. Foi até um dos nossos papos ali no intervalo, né? A gente criou algumas oportunidades e não conseguimos fazer o gol. Mas é reconhecer o momento, é se unir, porque sábado já tem um jogo muito importante e a gente pode dar a volta por cima. Cebola, eu queria que você falasse um pouco sobre a situação do Flamengo na Libertadores. O Flamengo agora tem mais dois jogos em casa, contra Bolívar e Milionários, respectivamente. Eu queria que você projetasse, né, esses próximos jogos e falasse da importância da vitória, porque o Flamengo, com o resultado de hoje, pode ter se complicado um pouco mais do que deveria nesse grupo, que é tão difícil. Momento difícil, cara. Acho que a gente deixou muito a desejar nesses dois últimos jogos da Libertadores, principalmente. Procuramos, digamos assim, né, tá nessa situação. Agora a gente tem que trabalhar para sair, ganhar esses dois últimos jogos e torcer para que os resultados também colaborem. E aí, nação, mais uma derrota do Flamengo na Libertadores e agora complicou a vida de vez do Mengão. Bora, Botafogo, na discussão. Quero muito saber da tua opinião. Vocês acham que os jogadores estão devendo com o desempenho dentro de campo? E o Gabigol, hein, não quis falar. Outros jogadores passaram também pela zona mista e não falaram, como o experiente Pedro, e estão sendo cobrados duramente nas redes sociais. O que vocês acharam, hein? Qual é a opinião de vocês sobre a atitude dos jogadores que ignoraram a imprensa e não deram explicação para o torcedor na derrota do Flamengo? E para vocês, essas derrotas do Flamengo contra o Bolívar, contra o Botafogo e agora contra o Palestino vão iniciar uma nova crise? Já teve muitas crises no ano passado no Mengão. Tava tudo tranquilo, tava de boa até terminar o Campeonato Carioca, mas parece que quando o Flamengo encara uma equipe minimamente organizada, as coisas fogem do eixo. Para vocês, é culpa dos jogadores ou tem dedo do treinador aí? Ou melhor, não tem dedo, não tem padrão tático, Tite, que tá com muita dificuldade em fazer essa equipe jogar. Bora, Botafogo, na discussão. Quero muito saber da tua opinião, mas antes de você opinar, não esqueça de se inscrever aqui no nosso canal, ativar o sininho e deixar bastante like nesse vídeo. Valeu, até a próxima!